Pessoal, olha quem tá aí na tipóia de novo, hein? Um maranhão da oficina. Cárter tá por aqui, embreagem, câmbio, agregado. Pessoal, vou até sentar aqui para falar com vocês. Pessoal, primeiramente, muito bom dia, boa tarde, boa noite aí para quem está assistindo esse vídeo. Para quem não me conhece aí, meu nome é Luiz, proprietário da oficina Luiz Encar. Beleza? E esse maré aí que vocês estão vendo aí, vamos virar para ele. E esse carinha ingrato aí que vocês estão vendo aí no fundo aí, é o carro nosso de uso diário aí da oficina. Eu falo ingrato pelo seguinte: tudo que a gente faz para esse carro aí, ele não agradece não. Ele retribui de uma maneira desagradável, né? O que está acontecendo ali? Nos últimos vídeos aí que eu postei dele, eu mostrei para vocês aí que a junta do cabeçote, motor, né, com menos de 4.000 quilômetros, mais ou menos 8 meses de uso, a junta apodreceu, entupiu o retorno do arrefecimento e ocasionou a queima da junta do cabeçote aí, né? E eu tive que tirar o cabeçote dele e fazer o cabeçote dele de novo. Beleza. Já decorreram mais ou menos uns 3 meses disso, 2 meses e pouco, 3 meses. O veículo estava andando beleza, perfeito. Porém, eu já tinha percebido um barulho, tipo um barulho de uma latinha batendo. Desde quando eu montei esse cabeçote, eu já tinha procurado esse barulho e não tinha achado. E como é um carro que eu uso, minha esposa usa, ela saiu nesse carro, recente, deve ter uma semana e pouco. E esse carro apresentou um barulho muito forte, tipo um barulho de um rolamento estourando, porém com o motor em funcionamento. Ela estava próxima aqui à oficina, eu fui olhar direitinho e o que aconteceu? Assim que eu coloquei esse carro aqui dentro da oficina, levantei ele, igual ele está ali. Tentei escutar o barulho, mas o barulho parecia ser dentro do cárter. E eu imaginava assim, gente, parecendo um barulho de um rolamento estourando, um rolamento estourado, girando, com atrito ferro com ferro, os roletes, as esferas montando. Mas eu falei assim, aqui dentro do motor tem os rolamentos do eixo contrabalanço, mas não vai ser. Eu coloquei tudo novo, tudo direitinho, tirei a vedação do lado que tem que tirar, que é o lado interno. Você tem que tirar a capa de vedação do rolamento para ele lubrificar. Então eu fiquei assim, pode ser na caixa, pode ser barulho na caixa. Mas aí você pisava na embreagem, o barulho continuava. E hoje eu resolvi remover a caixa para ver se o barulho realmente era na caixa. Aí a embreagem, ela não tá uma embreagem assim nova mais, né? Já acabou. Mas não era ela. Não é eixo-piloto, não é colar. Não era nada. Aí o que eu fiz? Eu consegui tirar. Eu tirei a caixa e consegui funcionar o motor. Aqui, ó. Ele tem essa lata aqui que é presa, tá vendo? Ele tem essa vantagem que ela é parafusada. Então eu consegui parafusar o arranque aqui, ó, só na lata, e consegui dar partida nele sem a caixa. E eu vi que o barulho persistiu. Eu falei assim, o barulho infelizmente é interno, eu vou ter que tirar o cárter. Eu tirei o cárter. O óleo, pessoal, não tem limalha, não tem nada. Eu já tinha esgotado o óleo já 2 vezes para poder ver se tinha limalha, se não tinha. O pescador tá ali, o fundo do cárter tá tudo perfeito. Então, o que eu fiz? Assim que eu removi o cárter, adivinha a surpresa, pessoal?
Para quem não conhece aqui do Maré, isso aqui é a roda fônica. Aqui, ó, é um parafuso. Tem mais outro aqui assim, mais ou menos. E mais outro aqui. São 3 parafusos. Olha a situação da roda fônica. Os parafusos bambearam. Começou a pegar aqui por dentro do motor. Pegou aqui, ó, no mancal. Você pode ver como é que ele ficou pegando no mancal aqui. E olha o que os parafusos viraram. Os parafusos bambearam, ficaram fazendo barulho e quebrou esses dois aqui que eu tirei do fundo do carro. Eles quebraram, ficou um pedacinho lá dentro. Esse aqui eu já consegui sacar. O pedacinho tá aqui. Eu vou dar mais um giro no motor ali para sacar o outro. E o terceiro ele tava no lugar, porém bambo, já todo comido também. Cara, isso aqui é uma peça que não faz força nenhuma. Como que esses parafusos bambearam, né? Quando eu fiz esse motor todo, eu não tirei a roda fônica, porque eu não mandei o vira para retífica. Eu não fiz retífica desse vira. Eu troquei os casquilhos móveis e fixos dele, mas não troquei não foi retificado, não foi dado passe. Ele já tá 0,25 já, e ele tava, vocês podem ver aqui, ele tava, passei o dedo aqui, sujou, foi mais. Ele tava bem bonitão mesmo, limpo, eu só dei uma limpeza nele com a lixa 1200. Passei a mão ali, sujou, foi mais. Mas ele não tava arriscado nem nada, para evitar custo aí, eu não fiz. Aí, pessoal, o barulho todo aí foi isso aqui. Agora pensa num trabalho para chegar nesse ponto e o trabalho que vai ser para remontar tudo isso de novo. Para trocar 3 parafusinhos que custaram 75 centavos os 3. Brincadeira, né, pessoal? Mas é isso aí. Depois que tiver montado aí, eu mostro para vocês novamente aí. Então, se você tem um Maré aí e ele apresentar um barulho estranho no motor, um barulho tipo de rolamento estourando, um barulho de rolamento estourado, um barulho de uma latinha solta e você já procurou externo e não achou, pode ser essa roda fônica ali, tá? Beleza, pessoal? É isso aí.